Fala galera, beleza? Bom, pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. E cara, com muita alegria venho anunciar que a gente conseguiu um patrocinador. Eu e o Zerguinhos Gameplay. Pra quem não sabe, nós somos sócios, sim, literalmente. E a gente conseguiu um patrocínio com a loja ESP. Parece que o Honorato ajudou ele muito do canal Joga Aí. Já falei sobre o canal dele aqui algumas vezes. Agradeço demais, Honorato, muito obrigado, mano, pela força. E cara, muito obrigado à galera da loja ESP. Fiquei muito satisfeito. Eu não sei se fala ESP exatamente, mas de qualquer maneira, muito obrigado, gente, por estar dando essa força. Ajuda muito, vocês não sabem o tanto. E galera, eu quero pedir muito a ajuda de vocês aqui agora. A primeira coisa que eu quero é que vocês entrem no site deles e me deem um feedback. O que vocês acham que a loja pode melhorar? Porque, claro, sempre o feedback de quem vê é importante. Eles fazem o site com todo carinho. Eles têm uma estrutura muito foda. Eu já dei uma olhada muito legal no site, velho. Eles têm tudo separadinho. Tanto a categoria de game de estoque, quanto questão de informática. Tinham figuras, cadeiras e tudo mais. Eu curti pra caralho. Inclusive, eu tô de olho no microfonezinho aqui. Que eu tenho que, né, melhorar o microfone do meu canal. Que não é aquelas coisas, né. Meu fone de ouvido, ok, é legal. O meu mouse, apesar do que nós vamos falar sobre mouse ainda, né. Mas não dá pra reclamar. Não, agora o meu microfone é uma bosta. Eu quero realmente um microfone novo para poder agradar vocês em relação aos vídeos. Tem um áudio mais limpo, né? E eu já vi uns aqui que me interessaram bastante. A gente vai dar uma olhada assim. Então, galera, por favor, quem puder, dá uma conferida no site deles. Tem o link aqui na descrição com o nosso cupom de desconto. Então, vocês ainda têm essa vantagem. Vocês conseguem desconto nos produtos com o nosso cupom. Não tem porquê, meu amigo. Se não conseguir, se não ganhar um descontinho, né? Quanto mais, melhor. Me dá o feedback de vocês, o que vocês acharam, fazendo favor. Eu realmente gostei do site, gostei mesmo, achei a estrutura dos caras fantásticas. E eles já anunciaram que a gente vai ter um mouse pra sortear. Cara, é sobre essa questão do mouse. Assim, eu tenho um bom mouse, tá? Meu mouse não é ruim, ele é bem legalzinho na real. Mas eu prefiro esse aqui. Então, se a gente sortear ou ganhar um sorteio, não vou ter esse mouse pra ninguém, né, meu? Mentira. Eu sortear assim. Vou sortear, vocês podem ficar despreocupados, é zoeira. Cara, não só as funções que esse mouse tem são bem específicas, quanto o apoio dele. O Zerg fez um vídeo bem mais específico explicando. Eu não sou o maior conhecedor de tecnologia informática, vocês sabem disso. Mas não só as opções de tecnologia, quanto o conforto desse mouse é absurdo, velho. Fora que o mouse é bonito pra caralho. Desculpa a sinceridade, o mouse é boizado pra caralho. Então, essa é a primeira coisa que a loja disponibilizou pra gente, além do desconto na loja. Por favor, velho, não deixem de aproveitar. Dá uma força pro cara, que ele tá dando uma força imensa pra gente. O Zerguinho chegou a comentar sobre isso, e eu concordo muito com ele. Graças a Deus, a gente nunca jogou por baixo dos panos com você. A gente sempre deixou muito claro, tanto a questão dos codes, quanto o que a gente faz, até a questão de donation, tudo. A gente sempre deixou isso muito às claras. E não é hoje que a gente vai mudar isso, não é mesmo? Então, quem puder, velho, dá uma acompanhada, entra no site, dá um feedback. Tá precisando de material de informática? Tá querendo olhar umas action figures? Cadeira game, velho? Cola aqui, velho, dá uma olhada, velho. Você não tem por que não olhar. Tá, o preço dos caras é bom e vocês ainda tem o nosso cupom de desconto. Tranquilão? Mais uma vez, galera, muito obrigado por quem tá acompanhando agora. Muito obrigado, Espo. Muito obrigado pelo patrocínio, velho. Ajuda muito. É nóis, galera. Tamo junto. Valeu. Falou.